Let's start again. E aí galera, beleza? Tudo legal? Aqui falando todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. E bom, galera, eu aqui com vocês mais um tutorial, galera. E bom, galera, esse tutorial aqui eu vou trazer vocês uma passagem secreta, galera. Nossa, passou muito tempo aqui só pra falar passagem secreta, galera. E bom, galera, essa passagem secreta aqui que vocês estão vendo aqui, galera, vai ter aqui esse baú aqui, aí vocês vão esconder seus itens aí, galera. E é isso, bora pro vídeo aqui. E é nóis, estamos junto, falou e bora pro vídeo. Foi. Bom, galera, nesse tutorial aqui eu vou trazer vocês assim, tipo, vocês ligam aqui, hoje já vai aparecer aqui, galera, como vocês estão vindo aqui, né, vocês estão vindo aqui, eu fico muito loucão aqui, galera, me esqueci aqui o nome, mas tá tranquilo, nossa, eu abri até o baú aqui, ninguém vai perceber que tem um baú lá embaixo, nossa, e bom, galera, quando vocês topam na banca aqui, aí o fogo vai apagar aqui, galera. Esses aqui vão abrir o baú, galera. Mas então é isso, galera. Pra vocês fazerem isso daqui, vocês vão precisar de... Vamos lá. Vocês procurar aqui um lugar aqui, normal. Por exemplo, vamos fazer aqui, né? Então vamos lá. Vamos lá, vocês vão cavar aqui.
futuro de hoje, galera. E espero que vocês tenham gostado aí. Se vocês gostaram, deixa aquele like favorito, compartilha com os amigos, deixe. Nossa, uau, ficou massa. Galera, ficou massa, galera. É bom pra você crescer no frio. Oh, que bom. Aí, ladeira massa. Vamos lá, vamos lá. Bora, vem. Nossa, vem, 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 vem. Vem, vem. Ah, ei, ladeira massa. Pois então é isso, galera. Muito obrigado a todos que assistiram. E até o próximo vídeo. Foi. Dá um murro naquele like aí. Vai, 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 vai. Murro, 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 murro. Foi.